fighting no more. Gabriel Eduardo, equipe Caverninha Fêmea, terceira chamada. O atleta está desclassificado por W.O. Thiago Rocha, GB Buritis. Terceira chamada. O atleta está desclassificado por W.O. Lélio Francisco, Mamute Team, terceira chamada. José Geraldo, da TEP Team, terceira chamada. Os atletas estão desclassificados por W.O. Bora, Paulo, tira a pegada aqui, Paulo. Bora, isso. Bora, Paulo. Douglas Pacheco e Davidson Augusto. Aqui o outro tem